Olá, bem-vindo ao 7º episódio do Manual para Descomplicar o Caca. Ação! Como é que é? Tens o lanchinho pronto? Aguinha, sandocha, aquela cozida, hein? Deixa ver se eu adivinho. Tens a consulta marcada para as 9 da manhã, levantaste às 6 da matina, demoraste uma hora a estacionar e pensaste assim: bem, lá para o meio-dia, meio-dia e meia, tenho a minha vida resolvida e estou despachado, não é? Não, não queria ser eu a dizer-te isto, muito menos aqui neste espaço, que é um espaço de convívio, mas podias ter saído de casa almoçado e mesmo assim ainda esperavas 3 horas pela consulta. É que todas as consultas estão marcadas para as 9 da manhã. Pausa para digerir isto. Desculpa, eu também demorei muito tempo a aceitar isto, não te preocupes. E é por isso que o episódio de hoje é médicos, salas de espera e televisões avariadas. O que é que eu posso fazer por ti? Olha, se quiseres vais dormir para o carro e depois eu chamo-te quando for a tua vez. Lá para as 4h30 da tarde. Não? Pronto? Não queres? Não queres? Já que aqui estás, vamos aproveitar o tempo e vamos fazer um reconhecimento do espaço. Pode ser? Chegas cedinho, esperas meia hora pelo elevador, entretanto desistes que já te dói as pernas e não mataste ninguém e decides corajosamente ir até ao 7º andar pelas escadas. Quando chegas ao 2º andar, percebes o quê? Que estás a pagar uma promessa. Afinal, aquela ida a pé a Fátima está a ser paga pela subida pelas escadarias. Chegas exausto ao 7º andar, finalmente chegaste ao 7º andar e sentas-te naquelas cadeiras brancas e desconfortáveis. Olhas para a televisão para distrair-te um bocadinho, está sem som. E claro, claro que está na hora do espaço criminal de um programa qualquer. Tentas não olhar para lá. Excelente timing. Mas é um bocadinho difícil quando as palavras machadada e alerta estão na mesma frase. Apesar de seres boa pessoa, que eu sei que tu és, não consegues deixar de sentir aquele pequenino consolo e de pensar: olha, há quem esteja pior do que eu. Não te culpes, estás exausto. Já não tens posição para estar sentado. Já foste à casa de banho mais de 100 vezes. Não, não é infecção urinária, foi mesmo só para esticar as pernas. Já leste e releste aquela revista cor-de-rosa e percebeste que sabes mais da vida da Cristina Ferreira do que ela própria. Já conversaste com a senhora do lado sobre todos os cancros do mundo. Já não tens mais nada para fazer. Até que, 8 horas desesperantes depois, ouves finalmente um ruído pelo altifalante. E só consegues perceber o final, que é uma espécie de gemido em falsete. Confuso, atordoado, perguntas-te: o quê? Será que estão a matar uma galinha? Alguém está a ser consultado? Ninguém te responde e ninguém se levanta. Então o que percebes? Ah, estão a chamar-me a mim. Levantas-te apressado até ao gabinete 4, sorris porque finalmente vês o teu médico e ele cumprimenta-te e diz-te: bom dia, que bom vê-lo às 4h30 da tarde. Olha, vai entrando e espera só 5 minutinhos que eu tenho que ir ali à urgência um instantinho. Nem tudo é mau. Sempre jantas em casa. Fim! Acabei? Está bom, é? Vês? Ao invés de estás a ver a desgraça dos outros na crónica criminal, podes estar a ver perfeitamente este episódio na sala de espera. E vai assim para a consulta, olha. Vai assim. Oh, não. Assim, para entrar bem disposto. Assim. Como é que é, doutor? Está tudo bem aqui, ó?